Liberdade é, às vezes, se desprender do comum e ousar viver o extraordinário. Como diz em João 8,36, se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Essa liberdade não está só em grandes gestos, mas em pequenos momentos que nos reconectam com a vida. Imagine, acender uma fogueira no meio da mata, sentir o calor do fogo, o cheiro da carne assando, preparar um chimarrão ou um café quente, sentar ali, ouvir o crepitar das chamas, jogar conversa fora com quem você ama. É nesse simples ato de romper a rotina que você se liberta das amarras do dia a dia. Você se permite ser, sentir, viver. A verdadeira liberdade é se permitir ser autêntico, espontâneo, humano. Então vá, faça algo fora do normal. Deixe o fogo aquecer não só o corpo, mas a alma. Porque liberdade é sentir o coração pulsar mais forte, é viver com intensidade, é ser livre para ser você. E nesse momento você percebe, a vida vale a pena quando você se permite viver de verdade.